Koala selva. Netplay. Junga. Conectado. Street of Rage. Da start. The Mister, dê por favor, me dê um dinheiro para mim. O cara precisa de um PC novo, Ramon. É foda, você tá fazendo alguma coisa, a porcaria do computador vai lá e desliga. Peraí que tá me chamando aqui. Já vai. Volto já, vai segurando aí. Dá pausa aí, viu? Uhum. Ô Guilherme, baitola. Aproveitando que o Guilherme entrou agora na live, né? Avisa lá no grupo, ô Guilherme, que eu vou botar. Se o pessoal comentou, perguntou alguma coisa lá pra mim, não respondi. É porque eu tô. Já foi bloqueado, viu? Eu vou ver ainda. Eu tenho que ver o chip ainda também. Hoje, tá ligado? Eu falei ontem, né, com tu. Aí eu tava perguntando, depois eu tenho que falar, quem é? Quem é? Aí, já foi logo, pois é, já teve bloqueio já. No caso, já caiu o número de outra pessoa, no caso. Já. Assim, pelo menos no meu celular, pelo menos todo eu troco de...
quando. Como é que diz? Quando eu troquei de número, ele manteve meus contatos, tá ligado? Aqui no meu celular. Não, ele manteve contato no celular. O problema é que o seu número vai pra outra pessoa, né? Outra pessoa, quando você fala, outra pessoa que responde. É. Aí saiu lá do grupo, foi que tava no negócio? Não vi se saiu, falar a verdade, não deve ter saído. Eu lembro que uma vez, pô, só por brincadeira, uma vez um cara da escola, tinha um grupo aqui na, do colégio. Aí aconteceu isso. Aí o cara pegava, acho que não sei se era uma menina ou era um homem. Aí ele pegava toda hora. O cara saia do grupo, só que aí um amigo meu ia lá só na zoeira e colocava de novo, tá ligado? Toda hora. Aí o cara pegou e falou muito lá, tipo assim, ou a menina. Falou assim, eu já saí não sei quantas vezes desse grupo, fica me colocando nesta merda de novo, tá ligado? É só você não sair. Agora poderia ter opção, né? Tipo, você sai do grupo, aí se alguém te colocar de novo, ele pedir permissão, né? Se você quer entrar ou não. Uhum. Faz o vídeo dele que parece que o Facebook uma hora vai. Tá pra até acabar, o bicho. Facebook e Instagram até no saco, parece. Facebook e Instagram? É. Não parece muito não pra gente, mas o Facebook vem tomando prejuízo. Mas qualquer coisa aí, Guilherme, esse tal de meta aí, pra gente ver a meta que ele quis inventar. Parece que ele perdeu 10 bilhões, parece. Aí, Guilherme, tu dá um toque lá no grupo, né? Dizer que o meu chip tá desativado, né? Já caiu no número aí de outra pessoa. Pra ninguém achar que eu tô fazendo uma. Trollando o pessoal lá, alguma coisa do tipo. É, cara, acho que a galera vai ter que sair do WhatsApp e pro Telegram, viu? Cara, pra falar a verdade, eu preferiria que a galera toda fosse pro Telegram, sabia? Telegram é cheio de coisa boa, Telegram, cheio de função boa. Telegram tem modo offline. A versão do desktop do Telegram é mil vezes melhor que a do PC. Do PC. Na versão do desktop você não precisa ficar com o celular conectado. É porque a maioria prefere o WhatsApp, né? Então a gente tem que ficar no WhatsApp, mas é uma bosta. Uhum. Você vê quanto tempo tem que permitiram. Não sei agora que já tem, de administrador de grupo poder apagar mensagem. Quanto tempo tem aí o Discord? O Discord já permitia fazer isso. É. Uma coisa que eu acho massa de jogar o remake era que a gente podia. Tem várias trilhas. É, você pode, podia tipo, misturar fases do Tears of the Kingdom 1, com 2, do 4, assim, do 3 no caso. E você era pra ver o 4 lá e não viu, né, seu viado? É, eu tenho que ver depois. Vou passar o link aqui já pra baixo. Esse que vai muito, não tem que querer. Mas o Lucas tá querendo parar com as lives da Twitch dele lá. Por quê? Ele fala que a Twitch, quando ele decidiu criar o canal da Twitch só pra não ficar com falta de conteúdo pra ele fazer pra internet, porque tem um vídeo aí que ele fez aí, que, do Ragnarok online. Ele fez uma análise de 4 horas de vídeo que ele fez. Ah, Vi, pra que isso? What? Aí. What? Ele falou que quer parar com as lives. Vai de. Ele fala que quer parar com as lives porque a Twitch não tá dando tanto retorno pra ele quanto o canal dele no YouTube de análise, tá ligado? Quem? O Master Lucard. Aí é tenso. Cara, mas o que tinha que fazer é fora separada, tipo, live da Twitch e o conteúdo dele no YouTube, tá ligado? Mas ele fica tá. Aí, tipo, quem entrar na Twitch é uma a mais, ué. É. Mas a maior parte do cara.
maior fonte de renda que ele tem assim é no Apoia-se, né? Ele tem uma conta lá no Apoia-se, o pessoal vai doando lá, às vezes. Eita, chegou o Travecão, vem pra cá, bebezinho. Toma na cara. É o que? É Final Fight? Não, Thor 4, 3. É o que? Fala, Léo, lindão, gostoso, delícia. Vou abrir o YouTube aqui. Meu YouTube aqui. Twitch não tá legal, não. Ih, é? Pera aí. Meu que travou, sai. Matou já, foi? Foi, matou. Dei, cara. Dei muito murro no jogo aí. Entendeu? Uns tapas no teclado. Me interessei bastante hoje com o notebook. Tu viu com o emulador? Gente. Você não tá ligado, não. Eu não conheço, que dá pra jogar em verdade, tirando o fatiqueiro. Fusel tem como jogar online também, só que a conexão dele não fica muito boa às vezes, do Fusel. Não tô nem. Eu... Aquele Super Nintendo também tava jogando online, né? Só que é uma merda. Qual? Os NES? Os NES? Os NES do Fusel? É, os NES, eu acho. Não, os NES a gente joga de boa, agora o NES do Fusel, outro vez a gente dá uma gargalhada quando a gente joga. É. Tá dando barulho de ventilador aí, guys? Não. É meu. Para. Bruto, você fica falando aí que eu não zero o jogo mais, ó. Virei, veio o Resident Evil 2 direto, ó. Li um caralho, A, Leon B, Claire... Li um A, Claire B. Claire A, Leon B. Veio os 4. Milagre. Na live só? Não, aí não foi ninja não. Cada dia uma live. Eu falei, ué, pensei que tinha uma coisa errada aí. Já pô. Seria um milagre, viu? Porque eu zerei cada um entre 2 horas e 2 horas e meia. Teve dois que eu zerei 1h40 por aí. Acho que foi o B, eu acho. Não era o B, eu acho. É Leon B. Agora tu quiser. Acho que se não me engano, acho que eu zerei o 3 também numa live. Não, o 3 não. Assim, eu já zerei o 3 numa live, mas tem muito tempo. Zerei mais um numa live que eu era com o Mozerá, era a versão. PC, né? Que eu zerava em 1h30 e tal. Se não me engano, o 3 eu zerei em 1h40. Vou dar algo que eu zerei mais rápido. Não conheço 1h50. Saudade de jogar. Que saudade de jogar o Resident Evil clássico, véi. Muito bom, velho. É muito bom, tá doido. Meu Deus. Sabe o que eu acho mal? Resident Evil clássico, porra. A grande maioria da galera, tá ligado? Por mais que adoro jogos novos, faz de pai, tudo. Nós vamos lá fazer a lista, os clássicos tá sempre o primeiro. Lógico. Obviamente. Que é porque eu gostei dos novos que eu não gosto dos clássicos mais. Nada é coisa com a outra. Quero jogar o Gran Survival com câmera fixa. Eu vi, né, que os caras estão fazendo isso aí, né, velho? O jogo tá ficando bom, porque geralmente quando a galera molda pra câmera fixa, tudo bugado, né? E que aparentemente tá ficando bom. Fazendo isso, fazendo dublado, né? Ei, todo mundo tá dublado também. Tá no jab, ó. Que houve, Ramon? Ramon perdeu o acesso à sua conta. Na verdade que eu perdi o chip, né? Que foi desativado e caiu no meu. Eu fico falando muito aí de jogo retrô. Aí deu nisso aí. Parece que eu tô no jogo retrô, mano. Eita caralho! E provavelmente meu contato saiu lá do grupo. Eu fiz.
Agora, eu só entrei no Telegram aí uma vez só, porque o Joga na Saudade, uma vez ele tava em live. Aí tava jogando Mega Man X4, aí ele fez um enquete no Telegram pro pessoal votar qual chefe pra ele ir, tá ligado? Uhum. Jogo. Só pra isso. Aí foi quando eu entrei pelo Telegram só pra fazer isso. Eu entrei no Telegram poucas vezes, mas às vezes que eu entrei eu achei muito bom. Porque a versão de PC, cara, a versão de PC, desde logo no começo do Telegram, já podia escolher papel de parede. Até hoje, o WhatsApp não permite papel de parede. Vache? O que é vache? Vagina? Vagina? Vagem? É música que parece mais música de jogo de corrida. Uhum. Só conta o punk, mano. E aí, Bruno, tu viu lá os boatos que o Facebook tá com os seus dias contados? Ué? Assim, mas parece que tá tomando prejuízo, velho. Tipo, apoiado é patrocinador saindo. Parece que tem um prejuízo aí com, bem, com o Meta. Do... Que nem se saiu, parece que ele vai flopar. Preocupação do Zuckerberg. O cara já tá triquadrilionário já, velho, por mim. Como os caras falam, os aplicativos dele não tem novidade nenhuma, velho. Os aplicativos dele só tem novidade quando alguém lança que ele copia. Eu tava falando do WhatsApp Web. Ele inventou agora de botar porcaria desse novo agora aqui no processo de telefone. Que é uma frescura da porra, toda hora buga no meu. Eu tinha uma extensão que eu usava que era tipo o tipo WhatsApp, né? Que eu podia ficar no WhatsApp e não mostrava que eu tava online, podia abrir mensagem. Quando comecei a usar, bugava toda hora. Vai se cagar, porra, e tipo, ele obriga você a usar aquela bosta. Ó, vai, pega ali, ó, pega. Epa! Quase. É, toda rede social tem que ter pedido. Igual Orkut também é a mesma coisa. Durou vários anos, aí depois fechou. Aí veio Facebook. Mas daqui a pouco aparece outra aí que vai entrar no lugar. O pior é que vai acabar explorado, porque tipo, foi o que eu me baseio as pessoas, né? Mas pô, mas, tipo, o Facebook tá lá, mas ainda tem o Instagram, ainda tem o WhatsApp, ainda tem não sei o que, ainda tem um monte de coisa. Daqui a pouco ele compra até a porra do TikTok. Será? Acho que... TikTok agora tá com o negócio de você pagar em funcionamento. Porque eu acho viagem, pô, porque tipo... Se você comparar com o YouTube, o TikTok quase não tem propaganda. Tá, tipo... Perão. É tipo assim, você que você entra. Essa porra dá dinheiro, mano. Eu vi que fazendo essa porra até vendendo nos dados, essa porra fica aí monitorando a gente e vendendo nos dados. Eu acho que atualmente o TikTok é a maior de todos, eu acho. Cara, o TikTok tem uma galera que fala no mal, né? Mas rapaz, ele faz tanta coisa massa. Agora assim, no Instagram, o que tá mais tendo pra mim ultimamente é vídeo de dança e vídeo de arte marcial. De boxe, de Muay Thai. É porque realmente eles jogam pra você o que você já vê, tá ligado? Não, você pesquisa, por exemplo, arte marcial. No Instagram não era bem pouco, tá ligado? Era muito de outro tipo que vinha. Vocês devem ter melhorado o algoritmo. Claro. Rapaz, eu tava vendo como o máscara era bizarro antigamente, antes de virar desenho. Era muito grotesco, mano. É, o quadrinho, né, HQ do máscara, primeiro. Maluco, cara. O jogo divertido, mano, aquele jogo do Super Nintendo, só que é difícil, né? A galera até falava que o jogo é muito qual? Bom, mas o máscara. Cara, que jogo é difícil mesmo. Ele ali é bom, mas a dificuldade é muito... acaba... espantando algumas pessoas. Ele é muito labirintístico o jogo.
É um dos jogos que me tá me deixando uma nostalgia boa no tempo de ler o cabelo. Eu jogava o jogo, amava o jogo, mas raramente chegava na segunda fase. Aquela desgrama naquele relógio do inferno. Ai, qualquer dia desse eu vou jogar essa porra, velho. Nem que eu morro. The Game Over. Outro que eu gostava de assistir ver a galera jogando era Tom e Jerry. Eu gostava muito de ver a galera jogar Tom e Jerry. O Tom e Jerry do Super Nintendo, que é só com o Jerry, né? Que você joga com ele. Isso. Esse joguinho também era muito bom também, velho. Eu via muito também a galera jogando Sonic. Do Super Nintendo. Sim, o Sonic 4. É. Jogão. Viu? Cara, naquela época o pessoal já sabia fazer João, o que? Já... Parabéns. Já sabia fazer hack room, tá ligado? Porque aquilo ali é um hack feito em cima do jogo do ligeirinho do Super Nintendo, tá ligado? Botaram só um skin do Sonic e do Mario ali no jogo. Ah tá, o joguinho do Sonic? É. Sim, é. O ligeirinho também é mod? Não, ligeirinho é o jogo. Ligeirinho é o jogo original, né? O Sonic que é o mod. Eu joguei os dois. Eu joguei os dois, velho. Na época, muito foda. Eu tinha medo daquela tela de Game Over, velho, na moral. Yeah. Mó macabro, velho. Eu achava macabro aquele de minhoca. Caraca, isso é bizarro aquela porcaria. Pô, o Earth Jim? É, Earth Warm Jim. Porra, acho irado aquele jogo, velho. Eu gostava, é uma coisa que eu gostava muito, sabe, Bruto? Nesse tempo aí, pô. Tipo, sendo na locadora, você não tinha todo mundo jogando o mesmo jogo. Era sempre variado, tá ligado? Sim. Aí quando chegou a porcaria do futebol, do Ninja Eleven 4. Caraca, só tinha futebol, mano. Aí quando veio pro Play 2, não, chegou toda o GTA, locadora era assim. Toda locadora era assim. Era a galera dos RPG e jogo de terror. Tinha uma galera do jogo de luta e a galera do jogo de esporte. Aí toda vez que lançava, tipo, RPG, lotava. Todo mundo jogava os RPG, ficava lá. Eu lembro quando saiu o Final Fantasy 8, mano, que, tipo, chegava na locadora, tinha as máquinas tudo jogando Final Fantasy 8. Aí os caras do futebol ficavam puto, que tinha que esperar. Aí saiu o Inga Eleven novo, só dava o Inga Eleven. Os caras faziam os torneios de Inga Eleven no lançamento, caralho, tá ligado? Aí era assim, aí saiu o jogo de luta, aí ficava a galerinha do jogo de luta lá jogando. Tipo, aqui pelo menos era assim, sempre foi bem dividido, assim. É, as também, galera. Tipo, não tinha muita galera profissa, era muito, muito casual. Começou a ter lá garotos que já deram jogo de Play 1. Mas pra Nintendo, era só casual, era jogo de luta, briga de rua. Eu sempre fui o cara que sempre tava jogando Resident Evil e Pokémon. Então. Eu comecei a jogar Resident Evil foi na locadora. Também. Ainda hoje eu lembro como era. Locadora. Tipo, hoje eu lembro que eu fiquei com. Hoje ainda. Mas. Lembro que eu tive pesadelo e dor de cabeça dois dias, velho. Né? Ah tá. Lembro que eu tive pesadelo e dor de cabeça dois dias depois que eu joguei Resident Evil 1. Resident Evil 2. Comecei Resident Evil 2. A locadora que eu jogava primeira que eu joguei aqui pela primeira vez, ainda existe hoje. Tem Play 2 lá ainda, tem PC, só que o Play 2 quase não joga. Lá é mais pra cima, tipo Xerox, que vem trazendo boleto. Ainda tem uma galeria ainda que joga no PC. Mas também eu joguei lá jogando CS. Aí depois começou a vir CS, começou a vir Lan House, aí veio CS, aí veio a outra parte, né, que é a parte das LAN. Aí veio CS, veio Warcraft, aí começou a entrada, né, Age of Empires, Battlefield, não sei o que. Aí depois, meio que intercalou a época do CS com a época de Halo, pelo menos que em Guarapari jogava assim muito Halo na época. Aí sempre futebol sempre continuou, a mesma coisa. Aí veio a época de Need for Speed Underground, veio essas épocas tudo, aqui os locadores bombavam. Need for Speed Underground começou a correr também, né? A galera tá muito correndo, então variava um pouco. Sim. Internet, sempre YouTube. Ô merda!
Era fim. Aqui, abriu... aqui as locadoras duraram até a época do, do 360, Play 3. Aqui também. Depois aí já, já era tudo original, né? Aí, tipo, que... internet, aí, todo mundo tinha internet em casa, né? E meio que desandou as paradas de locadora assim. Só que eu acho muito mais legal, velho. Jogar uma house, locadora. Desandou mesmo. É porque os caras, pô, botavam a locadora e compartilhavam internet com outras pessoas. Mas o PC já não era bom. O PC era um fera no fudido. Os caras queriam compartilhar a internet. Aí fudia. Na locadora que eu jogava, na house, né, que era a locadora antes, o PC ainda era bonzinho, era um gol core e tal. Mas ele era um mega internet, mano, pra 10 pessoas tirando a locadora. Não na house, cara, era impossível. E a gente jogava muito jogo. Mano, porque a Zona House antigamente sobrevivia com um mega de internet, velho. Pra um monte de computador, tipo, era bizarro, velho. Mas aí, pô, a galera botava pro povo, ou ficava lá no YouTube, vendo embaixo de alguma coisa. E quem tava jogando online, era tenso. O Tiga, os Pokémons na vida, ficava uma bosta. Era tenso quando. Quando. As, é, as internet tinha velocidade baixa e vinha um filho da puta e abriu o YouTube, velho. Vai tomar no cu, velho. Era uma merda, velho. Eu lembro. Tinha que a galera ficava puta. Go Bad League, porque tinha um horário que a galera jogava. Geralmente era pela manhã e pela noite. Geralmente era um pouco do horário que tava mais conectado. Era proibido. Podia não, falava, oh, pode subir não, filho. Tanto que o menino da locadora lá, né, de uma delas, tinha uma pasta cheia de música, de anime, de filme. E lá também ele botava, né, se fazia VCD. Todo mundo VCD de show, de clipe, de show. Filme, tipo, Van Helsing mesmo, que tem filme, né. Aí, antigamente, hoje em dia, né, a gente assiste DVD e tal. Nele, a gente assistia VCD. Horrível, mano. Caralho. Se você der 5, era 15 reais. Você. Não, não, você der 5. E tinha o. De dados, que era 15 reais. Tipo, lotava o CD de coisa. De anime, essas coisas. Quem pediu também era 15 pau. No crone, tá porra. É. Okay. Não é que lá a gente não podia plugar pendrive, né? Aí uma vez eu descobri que pelo. Na SN podia enviar pro grande, né? Só que fui tentar enviar o GTA pro colega meu, tava dando 10 horas pra enviar. Eu não tinha essa noção. Tá ligado? De fazer download online e tal. Eu peguei a pasta do GTA e enviei pra ele. 10 horas pra poder enviar. Eita, mico, viu? Queixo. Queixo, moleque, pegou fogo. Tô falando aí que o Igor 3K foi detido porque você era porrada com o Monark lá. Quem? O Igor 3K. Do Flow, porra. Sabe por quê? O Monark saiu do Flow, pô. Tá falando de nazismo lá ontem, defendendo. Oxi. Liberdade de expressão para nazismo. Monark defendendo na... Gente. Aí deu um belo do caralho, né? A galera cancelou o Monark, aí o Monark foi. A galera metendo pau nesses caras aí, pronto. O cara vai fazer nadinho e pronto, lá do meio daí. O Monark pegou e. Não sei se eles tiraram ele, ou se ele saiu, ou se deu belo. Ai, viado. Nessa parte aí, eu creio que tu vê tremendo, é o que vai passar o trem aí. Pra... É, agora eu percebi. Ah,
tipo, os caras eram meio esquisitão, tá ligado? Queria ficar lá pagando de intelectual. Então os caras dão uma vida meio esquisita. Oh, caralho, tô bem. Lá mesmo eu gostava mais de quem aparecia do que as perguntas que ele fazia. É muito fraco, velho. Mas eu vejo a verdade, mano. 3 horas, mano. 3, 4 horas. Eu falo que tá doido, velho. É pior que ficar assistindo aqueles programas da SBT e da Record. O pior é, né? Rapaz, que doideira. O cara consegue perder. É quase tão ruim quanto assistir a Fátima Bernardo. Bicho, qual é a tua oportunidade de ganhar dinheiro? Qual é a tua oportunidade de ganhar dinheiro fazendo podcast, vai ficar rico? Ah, assim, mano, Nark jogou meu dinheiro ali. Tá, ganhando dinheiro, pelo que tava vendo. Porra, era uma fonte infinita de dinheiro, velho. O cara tem que ficar falando de nazismo, velho. Porque liberdade de expressão é foda-se o mundo, velho. Deixa esses... todo mundo se matar aí, velho, só faz o dinheiro, fica rico, depois mete o pé, velho. Pois é. Mas acho que se o Monark pegar e fazer um podcast pra ele agora, ele ainda vai ter muito seguidor que vai, concorda vai. Com ele, tá ligado? Porque vai ter muita gente ali que concorda com a total liberdade de expressão, mesmo se você falar de nazismo. Que o nazismo nem é assunto pra se falar, que o nazismo é crime mundial, né? É. Então... é o que eu falo, velho. O cara, quando tem poder do microfone, ele tem que saber o que fala, velho. Sim, sim. Porque. O cara é uma coisa que eu acho idiota, velho. Famoso. Famoso, batendo boca com fã. Você tem que tomar cuidado. Calma aí. Que volta e meia fã vai dar uma apanhetada de famoso. Já volta aí. Na rede social. E o fã e o famoso vai lá e fica respondendo. Eu falei, ah, pelo amor de Deus, cara, deixa lá. Porra, essa parte aqui me quebrou, mano. Eu fiquei lá vendo o bicho e não vi o trailer. Ô, oh, tá vendo aí, ó? Fico olhando o bicho e não olho o trailer. Vou pegar esse aqui, vambora. Ah, tá vendo. Eu lembrei, né, fiasco da postagem no Twitter, o maneiro que a gente tem no PlayStation 1, né? Sim. A maneira que eu botei. Volta aí. Deixa eu ver. Porque eu não consigo pensar em nenhuma agora. Eagle Fighter, 98. Eagle Fighter 98. Fazendo Play 1. Mania de Play 1, hoje em dia que eu não jogava Play 1, é dia que eu tô lidando o King of Fighters 98. Pior que eu não sei, cara. Ficar apertando os L e R pra barra de download, pra dar de load encher mais rápido. Ah, tá. Tinha um mito aqui, porque a gente fica apertando lá o botão. E... ai, galera. Não vai não, essa fase aqui eu vou dar game nessa fase, eu tô vendo aqui já. Vou ficar aqui, velho, não é prático. Vem pra cá, vem. Peraí, vamos esperar porque vai vir mais aqui. Uma puta! Morri, ai! Cara, esse trote aqui não é muito bom, não, velho. É, esse daqui. Esse aqui é bem calado. Ele não entra, não é? Não, o ninja não entra, não. Ele só fica aqui fora.
Vem. Bom que o negócio pega ele também, né? É. Só que às vezes é difícil de acertar, porque às vezes ele se pendura, às vezes, tá ligado? Ó, tá vendo? Às vezes funciona, às vezes não. Sai daí, viado. Agora, na moral, o tênis desse cara é muito foda, mano. Tênis bonitão. Aham. Uhum. Eu lembro de um tênis que era muito, que eu achava muito massa, velho, nos anos 80. 90, quer dizer. Que era o M2000. Até que eu não lembro qual marca era esse tênis. Não, um dia lá no História Sem Fim. Ele ainda falou ainda sobre. Ah! A Blaze fica invencível com a animação de agarrar dela. Eu consegui passar. Passou pelo trem ali sem tomar dano ainda. Nossa! Eu consigo me pendurar aqui também, não? Não. Viado. Aí trabalhei aqui. Pô. Acabou essa parte. Rápido. Chefe. Danilo. Falei com ligação, filho. Já falei pra Danilo várias vezes. Pega a porra de um fone de ouvido pra gente poder praticar lá. Eita porra. Nas lives e tal. Esse chefe aqui é bom tu ficar do outro lado. Quando ele pular pra cá, eu pego ele, por exemplo. Bato nele, tá? Ó, quando ele for pra aí. Quando eles apareceu, é só fazer assim, ó, pra desviar. Já era um. E o outro. O cara já cai pegando. Agora que eu lindo. Não consigo chegar naquela porta aqui, né? Morre. Oxi. Que bosta. Yesterday. Stage for Cria. Esse jogo ele tem 7 fases, né? Diferente do 1 e do 3, do 2, ele tem, que tem 8 estágios, esse aqui tem 7. Barneco! Chun-Li, no, it's not Chun-Li. Isso é E da briga de rua, ali é E, tá ligado? Na verdade, você parece uma Claire que se ouvira pro jogo de rua, pro de rua, tá ligado? Que é o Claire e Linho, tá vendo aí, ó? Claire e o Resident Evil, o Beat'em Up, tá vendo aí, ó? Linho de cabelo louro, bombadão. E Claire Priguete. Chun-Li em Paraguai. A melhor coisa do Super Castlevania 4, né, do Super Nintendo? Sim. Fazer muwalk quando sobe escada, velho. Sim. Porque no Super Castlevania 4 você tem um bug que você faz que você sobe a escada dando de costa, tá ligado? Dando de costa, né, Guilherme, pra você, viu? O Devizion perguntou quem que tá jogando de Blaze. Aqui sou eu que tô jogando de Blaze, o Ramon. Ali tem uma vida, Zé. Pega a vida ali, ó. Ali no chão amarelo. Devizion. Ai, eu que tô jogando de Blaze. Que voz. De viado. Ó, Blanca.
É ladrão essa porra, safado. Roubando de vida. Fica roubando minhas vidas esse corno. Não, pra mim nostalgia é jogar Final Fight 3. É pura nostalgia. Esse aqui não é nostalgia. Porra, para de defender, cara. Vai. Saco. Isso aí é bom agarrar ele. E jogar ele, não. Eu não tenho nada dele. Vem, caralho. Oh. Esse gap me lembrou o Banrei. Que legal que você ganhou no Banrei. Vem. Vem. Já morreu. Já morreu. Na versão americana, né, desse jogo. Você morreu, Ramon? Oi? Você morreu alguma vez aí? Morri uma vez. Ele morreu uma vez. Mas eu tava querendo lembrar aqui agora uma coisa aqui, eu tinha esquecido até daquela série que ia sair, cara, do Robin Hood. Eu nem lembrava dessa série. Qual? É o Invisible. É o clone lá do Mr. X, que é o robô lá, a caveira desse jogo. É caveira! Agora na versão americana, se você joga no modo Easy, o jogo acaba nessa fase aqui, tem um outro final. Na versão americana. Ah, tá, aqui na americana tem Easy. Mas aqui, também não tem. Tem Easy, tem Hard, Very Hard. A americana não tem Very Hard. Opção de Very Hard. Tudo no tela, tudo no tela. Você vai ver, Bruce, se esse ninguém inventivo essa série nova, a galera ainda vai gostar ainda, viu? Só tem um babando uva, mano. Parece que é negão. Agora o único, Divis, o único Streets of Rage que eu joguei no console do Mega Drive foi Streets of Rage 2. No Wii U 3 eu conheci depois, emulação. E conheci o remake também através de um amigo. Me mostrou o remake, aí eu bati no computador. Inclusive, Light, tu viu que estão conseguindo jogar o Streets of Rage remake do Vita, velho? No Vita? No Vita online, ainda tem como, pô, tem como fazer. No Vita e no PSP, mas tem que ficar gambiarra lá. Uhum. Era massa aí você com amanhã poderia jogar com o canguru e com outro palhaço. É, porque assim, sabe aquele canguru da. Sabe aquele. Ah, não peguei. Mas vai ter um aqui dentro agora do elevador, eu acho. É, aqui ó. Tipo, sabe aquele canguru e o... aquele ninja que é o chefe da primeira fase? Quando você mata ele, se você segurar o botão B do Mega Drive, quando você perde o continue, você consegue jogar com ele, com aquele ninja lá da primeira fase, o Shiva. O canguru você tem que matar só o treinador. Eu não Vita? Que Vita? Eu não tenho Vita, velho. Vitas é um jogo de terror, tá. De um pintor, velho. É um cantor da Rússia, o Vita. Não! Não! No, God, no, please! No! Já basta quando ver Justin Bieber. Que essa porra viralizou, né, velho? Vai entender no Brasil, né, velho?
do nada, tá ligado? Pra mim, esse cara era toda hora o pessoal falando desse meme aí. Hugo, tipo, faz o nude, você não recebe feito mesmo o salário, né? Ele ficava lá por ter trabalhado. A mulher comentando, né? Tipo, o trabalho que ela trabalhava. Não lembro o que foi, acho que era Nova York. Né? Que era 11 dólares da hora. Caralho, 11 dólares da hora. Aí fiz o cálculo, né? O cara trabalha 8 horas por dia durante um mês, 7 dias por semana, o cara ganha 2.400 dólares. É louco, mano, muita grana. É muita grana mesmo. Ainda mais no país que você tem poder de compra. É. Pô, o cara. Daí. Deixa eu ver. E um mês de trabalho, mano, você compra o Play 2, o Play 4, o Series 10. Você tá nos Estados Unidos, velho. Porra de Play 4, caralho. Eu falo, não, eu errei, é Play 5. Tá nos Estados Unidos, você compra Play 4, porra. Play 4 você acha 100 dólares usado, 160 dólares. Não, agora tá caro lá porque tá sem estoque, né? Então não, os caras vendem isso, tem dólar mais. $500. Hã? O cara ganha 2 mil, paga 500, porque 500, 600 de aluguel, porque até lá muita gente lá paga aluguel. Vai, der pro cara ir pra lá, sede ir com as duas, três pessoas lá a mais, ele racha aluguel da casa, aí todo mundo vive bem de boa mesmo. Racha. Galera racha casa, internet, comida. Fala, magão. Porra, vocês vivem no caralho desse jeito. Agora, se tiver que pagar aluguel sozinho, você se fudeu. Que aluguel lá, acho que é uns 2 mil dólares. Cara, 1.500 dólares. Foi embora plano de Play 5, viu? É isso que eu tô falando, pô. Só não tem como pros Estados Unidos pra começar a viver lá e morar sozinho, não. Tem que morar com mais gente. Ah, caralho, vai. Um queijo, vá. Que música ruim, cara. Pelo amor de Deus, velho. Que música bosta, cara. É, as músicas desse aqui, desse jogo aqui, ele é vai meio... Vai trabalhar pra tá pagar aluguel, é exatamente isso. Essa é a vantagem do Brasil, né? Que no Brasil tem acho que até 300 pau. Rapaz, só foi na sua terra. Aqui acha, cara. Olha a média que é essa aqui, é de 500. Aí o cara dando uma garimpada consegue tirar essa de 300. Essa é pequena. Aqui em Guarapari, kitnetzinha, tá 600 conto. Conta aqui uma casa de geralmente 2 quartos, banheiro, quintal. Mas acaba dando elas por elas. Aqui você vai pagar aluguel, aí a luz, água, comida. Pronto, já foi seu salário mínimo. Boa sorte aí, se você quiser ter internet. Mas aí tem que fazer o seguinte, pô. Pegar o cara que teve uma filha, entendeu? Aí o que foi maior de idade. Tá, porra. Fala assim, ó. Não. Seguinte, você precisa se manter. Bora vender uns packzinhos aí, viu? O quê? Tipo assim, pô. O cara teve uma filha que já foi maior. Já fala logo, filho, ó. Você precisa trabalhar. Você não tá arrumando dinheiro. Vai vender uns packs aí, vá. Caralho, nada a ver se eu tinha o chefe, velho. Na verdade, ele nem é o último chefe ainda. O cara simplesmente virou robô, caveira. Na verdade, na história desse jogo, né, o vilão do primeiro e segundo jogo, ele morreu. Daí conseguiram colocar o cérebro dele num laboratório, isso aqui, aí criaram um robô clone dele, basicamente. Caralho. Cara, depois vocês procurar o... Procura o enredo do Streets of Rage 3, você vai ver que ele é o enredo mais viajado da série inteira, assim, sabe? O Streets of Rage 3. Tipo, a história nos dois primeiros jogos era só um pano de fundo, sabe? Pra o que tava acontecendo nos jogos. Nada demais, sabe? Aqui nesse jogo é mega complexo o enredo aqui. É então, que esse jogo aqui, ele divide muito opiniões. Esse é um caso de amor e ódio, esse jogo aqui. Terminator. Tá, essa fase... Ai, essa fase. Penúltima fase. Geralmente quando eu jogo Streets of Rage, eu sempre do Game Over, não. Gente, é Robocop? É Robocop.
Ó, tem um tempo contando, a gente tem que achar uma máquina pra desativar a bomba do prédio. O prédio vai explodir. Vou morrer aqui. Tá contando ali na parede, 60, 55. Mas vai ser decorada as portas aqui, onde é que tá a máquina pra destruir. Tem que não descer pra andar de baixo. Vou matei. A mão, a mão. Aí vem correndo pra cá. Na segunda porta aqui. Vai aparecer uns inimigos aqui, tem que matar eles pra abrir. É que eu roubou com o outro. Olha os inimigos aqui, ó. Vamos pra deixar pra tu, ó. É aqui nessa segunda porta, eu acho. Calma aí, deixa eu ver se é aqui. É aqui. Mata os inimigos primeiro, depois destrói a máquina ali. Acho que tu não morri, né? Nossa, jogou a granada. Ah, não sei o que era, acho que era faca, porra. Destrói. Ó, deixa eu ver, só que tem que matar os inimigos pra gente poder sair da sala. Não, deu pra fazer agora, deixa eu ter o Robocop. Bom filmão. Pronto. Agora a gente tem que matar os inimigos pra gente poder assistir pro elevador de novo. Mas é que o Robocop tinha uma série, cara. O Robocop tinha série. Superman tinha série. Agora que não dá nesse andar. Na segunda porta também. Aqui. Só que vai aparecer o andar se você mandar, né, velho? Você tá parado. Como é que você mandar, né, mano? Tá falando nisso. Tem um guri no TikTok que ela explica um pouquinho o inglês britânico. Mano, que sotaque gostoso de te ouvir. Mas uma porra de vídeo que o cara queria aprender pra falar. É aqui na segunda porta, eu acho. No remake eles mudaram a porta que fica essa máquina aqui. É aqui mesmo. Ô, diacho! Eu tô aqui porrado batendo no negócio. Vem, corre. Pô, eu vou estar paradinho ali do ok, ó. Tô deixando sarrafo sem me preocupar com nada. Também nessa fase aqui eu vou botar meu ovinho, cara. Pronto, eu acho que tem que seguir reto aqui, calma aí. Deixa eu ver se é aqui. Não, é no andar de cima, no andar de cima. Eu vou matar eles aqui. Pega lá, vida lá. Sai. Aí vamos lá aqui, ó. Cuidado pra não entrar ainda a porta. É, tem que subir agora. Isso, e corre, só corre. Pra não entrar, né? Tem que vir aqui. Tá, agora é o chefe. O chefe dessa fase é um pouco difícil também aqui. Um cara com jetpack também aqui também. Dois caras. Só que esses parceiros dele aqui, que tá aparecendo agora, esses pretos, eles ficam vindo infinitamente aqui. A estratégia pra matar ele é assim, ó. Essa daqui, ó. Esse chefe. Fica tentando manter os outros ocupados, bater enquanto eu tento bater no outro aqui, no principal, que é o que a gente tem que bater. Falta só um pouco pra morrer só. Ah, é, morreu. Oxi. O tanto que apareceu agora. Desgrama, velho. Caraca, tem
rank essa porra toda. Não pode, que eu vou botar meu rank aqui, velho. Última fase agora. Mas eu vou ter que passar essa fase. Se eu conseguir passar essa fase aqui, já melhora. Pelo que eu consegui passar uns 5 minutos, já travei meu rango aqui. Tem uma galera que gosta de jogar com esse moleque mais dois patins. É. O skate. Tá, ah, esse símbolo ali no chão tá uma que é armadilha. É, já caiu nela. Tá, porra, a armadilha é foda, hein? Não é, tem que fazer com você. Ah, de novo. Vou te roubar agora. Esse bode. Essa foi a mais difícil. Que mentira do caralho. Ai, viado! Merda, derrotou todo. E outra coisa que foi censurada também. Não sei se. Assim, foi, tem gente que disse que foi censurada só na versão americana. Mas acredito que na japonesa aqui também. Porque, por exemplo, aqui as motos, quando elas caem, ela não explode igual no Streets of Rage 2. Disseram que era uma censura da versão americana, mas a versão japonesa tá sem isso também. Ah, agora pra agora não. Ah, deixa eu já ver, vai. Muito aí. Faz uma coisa que eu lembrei aqui agora, Ramon. Era o Z, era o Z não mexia, né? Quando tinha esse pause, era bugava o jogo. Não era bugava. Era. Quando dava pause, o jogo travava, tinha que reiniciar. Lembro. Bora, porra. Oh, Dai, tu viu que o Victor Cueto já fez speedrun de Castlevania 1 já do NES? Não. Ele fez speedrun, zerou com 14 minutos o Castlevania 1. Caralho. Um racho, né? Quer dizer, glitch. Ele disse que também já fez, ele já fez speedrun também do Code Verônica também, Resident Evil Code Verônica também. Falando nisso, eu tenho que terminar de ver aquele vídeo do... errado. Ô, Dai, tu viu lá o hentai que eu te falei? Que eu não vi não, velho. Ah, assim, assim tá parecendo tirar, velho. Já morri. Quer ver de novo, vou dar ignorância nessa porra, não vou dizer aqui. Nem o outro lá. Me ignorou na última fase.
Eita, não, agora foi que não vi a armadilha. Eu não vi. Aí tem vida aqui? Tem. Vida. A Blaze tem habilidade com katana também. Quanto bicho, velho. Vai ter dois frangos, eu acho, agora nessa parte. É, ali na caixa. Né? Tem um aqui, ó. E tem outro. Aqui tem que ficar matando esses inimigos, até a hora que eles param de vir aqui. Ou eu mato ou desvio. Não pode ver que eu vou ter mão aqui, bicho. Tá, tá pesado. Beleza. Não. Porque se jogar com uma mão só era tão bom. Mas não dá. Obrigado.
Ah, e ainda, Zé? Tô. Tá muito Ok, comigo. peraí. Ah, tá isso, né? Quase. Ok. Tu viu se o Guilherme avisou alguma coisa no grupo lá, que o fã dele Não, fala lá, óbvio. se ele pudesse e tudo. Deixa eu ver aqui. Não vai, se tu puder falar lá que eu tô sem o chip, né? Alguma mensagem. Eterno Games. Não, ele só compartilhou o vídeo da live. Ah, tá. Quando acabar aqui, eu mando metade lá. Beleza. Inclusive, esse negócio de versão americana e japonesa do Streets of Rage 3 tem muita censura na versão americana, tem a dificuldade muito elevada na versão americana, sério. Assim, a versão americana do 1 e do 2 eu consigo terminar muito, é fácil. Streets of Rage 1 eu termino no hard, o 2. Só que o 3 americano é muito difícil, cara. O Streets of Rage 3 americano. Tanto que nos Estados Unidos a galera não gosta dele por causa disso, por causa da dificuldade. Tanto que isso foi o motivo que a gente demorou tanto pra Streets of Rage 4 sair. Bora. E esse Streets of Rage aqui, ele teve uma recepção mediana no Metacritic, esse jogo, na época. Voltou um.
Caralho. Aí, meu filho, vai. Corre, meu filho. Aí pegou ali no ali. Parece que não vai. Não vai, não. Vamos tentar passar dessa parte aqui pra ver. Tomara, viu? Tá pegando aqui. Levanta a porra dessa esteira aqui, mano. Caralho. É. Pegou lá que ali, velho. Pode pegar aqui, tô já usando um continue já, não usei nenhum ainda. Nessa casteira eu fico mudando de direção aqui. Droga, pô. Corre, porra de botão do caralho. Exato, que eu acho que é por causa do lag, porque até pra correr aqui comigo também eu tô tendo dificuldade às vezes pra correr também. Passou dessa parte agora, vamos ver. Melhor, por favor. Melhor. É. Não. Esse aqui a gente tem que ficar atraindo ele. Essa garra pra ele descer e a gente bater. Vem, fica aqui embaixo, ali embaixo da choque ali. Tem que atrair essa, atrair a garra aqui pra baixo. Aqui pra baixo. Tentando, né, velho? O cara não sobe, ó. Aí desceu. Aí ah, não vai. Mas depois desse aqui já é o último chefe já. Um bug da pi de uma égua, mano. Parece que não tá pior, velho. É? Nossa. Não consigo nem bater, ó. Ah, viado, solta. Vai te vendo aí, bicho. Vou bater aqui, ó. Vira agora pra trás, ó.
Ferrou, Lasco. Agora ele vai fazer um padrão um pouco diferente agora, que ele vai tentar baixar, só que ele vai ficar soltando um líquido verde, aí tem que ficar desviando até esse líquido verde sumir. Ó, é que sumir a gente bate. Que padrinho, velho. Nem que tá pra um terceiro stage, viu? Vai lá mais pro canto ali pra eu conseguir andar ali e não acabar te agarrando sem querer. Porque assim dá tempo de eu desviar aqui, eu fazer um zigue-zague assim. Tá quase. Vou passar o outro é ter um macetezinho pra matar ele. Fácil. Robo X. Que esse ali continua? Ferrou. Não tem nenhum. O que que eu não tenho? Continue, que aquele estrela ali continue. Mas os continuos não é compartilhado não aqui não. Não, eu tô falando que eu não tenho nenhuma. Oh, peraí. Ah, tomei. Pausa, peraí, deixa eu botar o negócio aqui na bateria. Matebook. Rapaz, se tu quiser depois, vai te ensinar como botar para o notebook que ele, quando tiver perto de acabar a bateria, ele desligar. Porque aí ele nunca desliga, tipo, no, forçado, tá ligado? De vez. Ai. Porque o meu sempre que desligava de vez, corrompia o Windows, tá ligado? E o burro, umas três vezes, esqueci. Ele desligava. Desligar de vez, aí fudia tudo. Ai, falta pouco já. Aí, passou. Melhor na próxima fase, por favor, cara, na moral. Melhor porra nenhuma. Último chefe. O macete dele é assim. Bater e pular nele.
Aí se afasta e pula, bate de novo. Ó, tu se afasta e pula, bate de novo assim que ele se levantar. E assim vai, até matar ele. Não pegou, mentira. Agora eu jogo bom mesmo. Muito bom. Ah, viado. Mentira que eu tô ferrando o chute. Esperando aqui, né? Que padrão bosta desse chefe, velho. Que merda. Pronto. E fizemos o final bom ainda, porque se a gente matar ele antes daquele tempo acabar, a gente pega o melhor final. Terminamos Streets of Rage 3. Eu não fiz quase nada, né? Porra, velho, foda-se essa porcaria do finalzinho, que merda. Uhum. Engasgando. Boa que ainda batemos o recorde, ainda quebramos o jogo, jogamos com o jogo bugado. É. Vambora em 50. Pensei que era Resident Evil. Resident Evil. Uau, olha que fotinha bonitinha. Bonitinha não, né? Porque o rosto do Axel tá muito bizarro. O desenhista desse jogo aqui, cara, é muito ruim. esse é o final do Streets of Rage 3. É, cara, eu vou estar encerrando por aqui. Ah, não, bora pra fazer a defesa do lado. Bora já tá trocando ninja. É bom que para essa porca aí, esse engasgamento aí, tá dando agonia já. Ok. Sai, porra, daí vai. Vamos tentar jogar o World of Illusion, que ele é um jogo curto também? Não, mas tá 8 minutos, porra, que a gente vai fazer. Bora Tartaruga Ninja, depois a gente joga o World of Illusion. Ok. Só pra terminar aqui mesmo, até fazer 2 horas. World of Illusion ou Tartaruga Ninja mesmo? Tartaruga, porra, que do World of Illusion não dá pra fazer nada. Entendeu? Hoje eu fui depois a gente pegar uma live só pra ele. Tem mais do que aqui? Cara, esse G aqui, Golden Axe. Ou você quer jogar Golden Axe? Não, vai ser o Tartaruga Ninja mesmo. Então pronto, bora lá. Pronto, entrei. Acho que a gente bota um bordezinho, vai. Uns 10 minutos. Vamos aí. Vamos aí, jogar o Tartaruga Ninja mesmo.
A gente pega o de afluxo depois. Eu acho que eu não configurei o controle. O controle tava configurado no de 1, né? Logo não foi. Ah, tava configurado antes. Por que não tá agora? Por quê? Ah, não tá. Tava configurado. Não sei porque saiu. Apareceu o ping alguém tá por aí, muito alto, cara. 179 de ping. Caralho. Apareceu que eu apareceu. Entrei aí? Ok. Tá muito alto o ping, bicho. Uhum. A média é 30, 40, agora 170. Ah! Só que faltava agora. Ah, tem um botão pra voltar, velho. Tem um botão de voltar. É, apertei o botão errado. Ah. Ah, só é só apertar start durante o jogo, velho. Eu não, que não tem como escolher. Aperta aí. Ah, tem como escolher, sim. Ai, meu controle. Ah, sério? O controle tá configurado errado, mas ok, vamos tentar jogar assim mesmo. Não é porque eu configurei e tá, tava do mesmo jeito que eu joguei Street of Rage, só que aqui é diferente os comandos, tá ligado? Ah. Bater, ah, vai. Ah, tava batendo no ar, agora que eu tô vendo. Só que se volta com o beta de roubo batendo quadrado, né? Porque no X. Ah, porque aqui é o normal, gente. Diferente. Eu não posso dizer que eu zerei o Street of Rage. O quê? Eu não posso dizer que eu zerei o Street of Rage. Tecnicamente eu não zerei porque eu não fiz praticamente nada, né? Porque se eu fosse sozinho eu não zerava nem a pau. A gente joga o Street of Rage 1 também. Pra terminar. Engraçado que, tipo assim, se você observar, o jogo que eu tô entendendo lembra as revistas assim, dos anos 2000, né? E o Mega Drive lembra aqueles gráficos de revistas dos anos 90. Uhum. E a revista dos anos 90 que era aquela revista mais áspera, né? Já chegou a pegar alguma. Já 2000 pra frente era uma revista com a capa mais, papel mais fino. Mas esse é possível. Tá aí, cara, eu vou fazer um jogo desse aqui, fazer um jogo tipo assim, mas tipo, tá ligado? Sim. Uma caixa pra comer as coisas. Imagina aí, cara, um briga de Rome e Metroidvania de 2. Porra, velho, que de fudeu. Seria muito bom, velho. Tipo, outra coisa, imagina o Resident Evil Online, tá ligado? Resident Evil Online não, é tipo assim. Imagina Resident Evil 2. Você pode acompanhar no online, tá ligado? Você com a Claire e o cara com o Leon. Cara, seria muito legal. No jogo, que a gente ia poder compartilhar munição, é, outra coisa. Por que a Capcom nunca fez isso, cara? Uhum.
Aqui vai sair o carro. Isso. Pegar a pizza agora. Sabe uma coisa que eu tava... Sabe o Fast Cage 2 que tinha aquele mini delay quando você jogava online no Fast Cage 2? Sim. Aí tu joga tipo jogando o Tartaruga Ninja 4? É por causa do delay, a Juvenal ficava gritando: pega a pizza, mano, pega a pizza. Eu, tipo assim, ele tava lá na frente ou lá atrás. É. Pega com. A coxa ficou dolorosa, que deu um mundo na coxa hoje. Capô do PT, pro lado do PT reinicia, pô. Eu tô fazendo alguma coisa. É 5 a 10 minutos pro PT botar seu dado. Ah, tô ligado. Nossa, mas o Windows 10 ele é muito pior quando ele. Pra reiniciar, pra ele ligar de novo. Nossa, demora muito o Windows 10 aqui. Mas foi embora. Tipo assim, cada vez que você pega o Windows 10 e desliga de vez, ele demora pra iniciar. Uhum. Que me raiva, cara. E aí, pô, tá o Gibas lá com o Windows 10 travando lá em alguns jogos. Por causa do OBS, que ele não pega bem a placa de captura. Aí eu já falei, tá, bota o Windows 7, cara, bota o Windows 7. Nem que bota numa partição, cara. Não, eu tava numa partição, mas aí o PC reiniciou de vez e corrompeu. Aí eu tenho que reformatar, porque tipo, eu queria deixar um pendrive só pra Windows, tá ligado? Com o Windows que eu uso, Windows 7 e Windows 10, pra dar um pouquinho de pendrive. Só que sempre eu tenho que estar formatando o pendrive porque eu empresto às vezes, pra filme e tal. Mas tem uma coisa que eu gosto nesse Tartaruga Ninja do Mega Drive com relação ao do Super Nintendo. É que nessa versão dele, nesse jogo, tem um botão específico pra correr aqui. Exatamente. Nessa versão. É, velho, mas vamos parar aqui por hoje. É, beleza. Eu tô um pouco do que pode falar de cedo. Ok, ó. Se fosse um outro jogo assim, tipo Resident Evil, que eu tivesse que extrapolar um pouco mais de tempo. Dava de boa, até leva 9 horas, dava de 2 horas de live, dava super de boa. Aí, por exemplo, eu comecei 6h50, na verdade eu comecei 40, mas a live cagou. Sim. Aí se fosse 6 horas, por exemplo, se eu quisesse fazer uma live de 3 horas, era só começar a live 5h30. Tá ligado. Dava pra ir umas 3 horas, tipo, pra jogar Code Verônica até zerar. Se eu conseguisse, no máximo, cara, pra zerar Code Verônica seria... 3 horas na primeira parte, mais umas 2 horas na segunda parte. Sendo bom, não errando pra quase nada. Não voltando essas coisas. Agora é 5 horas no total. Pior que o Code Verônica não termina em um dia assim, não. Demora tipo 2 dias. Né? Seria 3 horas na primeira parte, que é pra sair da base, mais 2 horas e meia, pra sair da Antártica, né? Pra zerar o jogo mesmo. Sim. Mas amanhã, quando tu for falar comigo, manda mensagem no Instagram amanhã, ou no Facebook. Poxa, não chegou pra mim. É porque você desliga o PC, né? Não, o Instagram é no celular que eu uso. Não, tá aí, pode também. Eu faço o protesto lá contra o procedimento que eu falei lá do Discord. Recuperar, né? Não sei se você já tem o Discord no celular. Mas se você botar no celular, lembra de silenciar a notificação toda. Ah, tu tem todo quanto grupo no Discord? É, tudo bem. Hein, tu tem quanto grupo? Tem mais de 20? Não, eu só tenho 3 só. Nossa, bom demais, facilita. Você silencia porque no tutorial fica notificado. Fica os bots, o tutorial notifica. É horrível. Mas no caso, ele precisa falar alguma coisa, entendeu? Sim. Aí, povinho, valeu!